aquela roda de conversa com os amigos para colocar o papo em dia, sempre acompanhada, claro, do bom chimarrão. Início de semestre é sempre assim, cada um encontra um jeito de relaxar. Muito estudo, muita festa, fazer uns amigos aí, mas assim, e não surtar, né, também. Primeira semana aí vamos aproveitar para depois focar nos estudos. A expectativa é muito boa, né, começar o curso com energia total, com grande felicidade de estar aqui dentro. A Vitória foi aprovada no vestibular e agora se prepara para os desafios do novo semestre. Nossa, eu estou muito feliz porque sempre foi um sonho meu estar aqui e apesar de eu já ter estudado aqui antes em outro curso, fiz era realmente o que eu mais queria. Então eu estou muito feliz e assim, ainda não parece que é real, sabe? Vitória é uma dos 1.500 calouros que ingressam na UFSM neste segundo semestre. Cerca de 27 mil alunos também retornam às aulas nos 4 campi, a maior parte deles em Santa Maria. No campus sede, a recepção institucional ocorreu no centro de convenções. Os novos alunos foram recebidos pelo som da orquestra. O evento ainda contou com um bate-papo entre egressos da universidade e as boas-vindas da gestão. A minha vida pessoal... O nosso objetivo no dia de hoje, na verdade, essa semana toda é recebê-los, mostrar um pouco a universidade, mostrar um pouco a nossa estrutura, mostrar quem é a Universidade Federal de Santa Maria, que vai acolhê-los, que eles vão ficar esse período de 4, 5 anos junto com a gente aqui, buscando o conhecimento e dizer que tem uma instituição por trás que dá todo o apoio. E a comemoração dos novos alunos continua aqui na calorada de inverno no Lagar da Estação. Até o dia 10 de agosto, cerca de 20 artistas locais passam e se apresentam por aqui. Mas a expectativa está sobre a principal atração da noite, a banda de reggae Chimarrutes, que sobe ao palco logo mais. E olha, a animação é o que não falta para essa galera. Hoje em Santa Maria está acontecendo o que a gente começou a fazer a banda. A gente montou a Chimarrutes para isso. Então, hoje é uma realização de um sonho também estar aqui tocando para essa gurizada. É o único, né? E esse show também ele foi disputado no voto popular. Então é uma responsabilidade maior e a gente vai entrar ali e vai dar a vida ali para essa galera, com certeza. O primeiro dia da calourada contou com um público de 12 mil pessoas e forte esquema de segurança. Ao som do forró, a banda Baile do Milho Verde também embalou a noite da calourada e atraiu toda a comunidade. Eu amo o forró, ela gosta também, nós viemos também por causa do Chimarrutes, que é nosso tempo lá do tempo que a gente tinha 16 anos. Estão relembrando novamente. Vem da vida, né? O forró, música boa, calorada, muito legal. É dia pra se divertir, então. Se divertir pra todo mundo, isso é o legal, né? Todas as idades. A gente tem aula no outro dia, mas a gente nem se importa. A gente se diverte mesmo. O evento segue até o dia 10 de agosto com diversas atrações locais.